Oh, you make me wanna talk back. Talk back to you. Say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Maybe, but you know I never will. No. So I choke you down just like a começando mais um vídeo. Hoje a roleta pequena, temos poucas motos, velho. Alice chegou atrasada, Florian também. Ixi, o bagulho tá louco. Tá um alienígena aqui atrás. Tem um Rafa. Ah, velho, eu tô fudido hoje, velho. Só eu de 150 ainda. Manca. Eu só consigo fazer curva pra esquerda, velho. Sei lá por quê, velho. Mas aqui só sai curva pra esquerda, mano. Eu sou destro.
sei por quê. Amortecedor de direção ajustado. Nós vamos esperar a oportunidade. Vamos ver. Antigamente, rapaziada, deixa eu contar uma história. Antigamente, quando o Lucas vinha de garupa, eu conseguia ficar na frente dele. Mas eu não lembro se, né, volta, se eu tinha remap, não lembro. Mas eu conseguia, eu lembro. Os vídeos antigos, bem no começo do canal. Mas ele não tinha G-Scap também, né? Vamos ver hoje. Cara, eu quero que os caras passem, mano. Tem uma Ninja 300 também de garupa, mano. Pô, a galera de agudos, mano, representando, velho. De Bauru, a gente sai de Bauru, só tem eu e o alienígena. Só eu e o Zé. E aí vem os caras de agudos. O Rafa, o Lucas, o Alisson e a Alice. Os quatro de agudos, velho. E Bauru tá feio mesmo, hein, Bauruzão. Olha o alienígena. Nossa,
deu 200, mano. Rapaziada, então é isso, rapaziada, mano, vou deixando esse vídeo por aqui, velho. Tipo assim, não tá boa a moto, mas também não tá ruim. Consegui, sei lá, andar, porque, mano, antes, galera, nem no vácuo, mano, dava pra mim passar de 180, mano. Nem no vácuo, velho, não ia a moto, tá ligado? Não ia. Então, agora, pelo menos foi. E eu percebi, sim, que tá um pouquinho mais fortinho, ó, o Zé. Então é isso, galera, mano. Até o próximo vídeo, velho. Tamo junto. Falou, fui. E não se preocupa não, galera, que vai começar outro já aqui. Já vou começar já a gravar outro. É nóis, falou.